Nesse vídeo eu vim te falar 5 posts para você viralizar e crescer no Instagram de uma vez por todas. Então continua comigo até o final desse vídeo que você vai gostar muito das 5 ideias que eu vou te dar aqui nesse vídeo. Roda a vinheta, editor. Para você que não sabe, o Instagram é uma das melhores ferramentas para você aumentar, para você crescer o seu negócio, para você captar clientes e você ter um negócio sólido. É, sem sombra de dúvidas, uma das melhores vitrines que existe. Se você não fizer bons posts, você não vai conseguir crescer, pelo menos de forma orgânica, no Instagram. Então é muito importante você fazer posts que atraiam pessoas, que sejam compartilháveis, que sejam muito salvos, tá? E são essas ideias de posts que eu vim te dar aqui hoje para você não errar mais com isso e só postar coisa certa no seu Instagram. Para vocês que não sabem, eu tenho um Instagram de adestramento de cães, que eu testei todas essas estratégias. Editor, bota meu Instagram de adestramento aqui embaixo e vocês vão reparar que é o mesmo estilo de post. Vocês podem adaptar ao nicho de vocês. Bernardo, fala sobre games. Ah, eu falo sobre culinária. Ah, eu falo sobre, enfim, independente do seu nicho, você pode aplicar essas ideias de post e viralizar todos os seus posts para você também conseguir crescer no Instagram. Então presta muita atenção nessas dicas. Mas antes disso, eu só vou te pedir para você deixar o seu like e você se inscrever nesse canal para eu continuar fazendo conteúdo assim, conteúdo super legal que vai te ajudar a alavancar nas redes sociais de uma vez por todas. Mas vamos lá, galera, vamos pro primeiro conteúdo, que é a questão da evolução. Um antes e depois, uma evolução que você teve na sua vida. Esse tipo de conteúdo é muito importante, principalmente se você já tem um certo público, para você gerar engajamento, para você gerar muito compartilhamento, para você inspirar pessoas. Vou dar exemplo do meu nicho. Há 2 anos atrás eu era um simples estudante de graduação, depois eu quis começar a adestrar cachorros e agora eu sou adestrador e empresário. Teve uma evolução, teve um antes e depois. Eu espero que esse depois continue evoluindo cada vez mais para ter um contraste maior. Então, se você tem um antes e depois legal, se você tem uma evolução de como você era um tempo atrás para como você tá agora, isso funciona super bem. Então pode fazer um post assim sem medo de ser feliz, que as pessoas adorem, que você cria uma conexão e um conteúdo compartilhável super legal para sua audiência. A segunda ideia de post é você apresentar uma ferramenta que te ajuda no dia a dia. E mais uma vez eu vou trazer isso pro meu nicho, que uma coisa que sempre me ajudou muito no adestramento de cães é a gente usar petisquinhos de cachorro. Petiscos de cachorro para você conseguir motivar o cachorro a treinar, conseguir motivar ele a aprender alguma coisa. Eu nunca vou adestrar um cachorro sem um petisquinho no bolso, justamente para eu conseguir melhorar o comportamento do cachorro, motivando ele a treinar sempre com comida que é mais interessante. Isso eu tô trazendo pro meu nicho, mas você pode aplicar alguma coisa do seu nicho. Ah, se você é do nicho de culinária, alguma coisa, alguma ferramenta que é imprescindível você ter para você ter uma performance melhor no seu trabalho, qualquer coisa. As pessoas querem dicas, cara. As pessoas querem dicas para melhorar, para ajudar no dia a dia delas. É isso que vai fazer elas virem até você e te seguir nas redes sociais. É você dando dicas, é você agregando valor, é agregando conteúdo a elas. Então pensem sempre nisso quando vocês estiverem fazendo posts para o Instagram. O terceiro tipo de dica são mitos e verdades sobre um tema. Todo nicho tem uma polêmica, tem um mito, tem uma verdade, e é muito legal você contextualizar e dar a sua opinião dentro do seu Instagram. Quando a gente toma um partido, isso é muito bacana, mostra que você tem uma certa autoridade no assunto. Então vou trazer um pouco isso pro meu nicho. Bernardo, castração engorda? Castração é uma coisa que o pessoal me pergunta muito, se engorda, se não engorda no cachorro. E não, não engorda. O que engorda é o cachorro ficar mais inativo depois da castração, nesse período pós-cirúrgico, mas não a castração em si. Então assim, você pode trazer alguma coisa desse tipo pro seu nicho, para você conseguir falar sobre, dar sua opinião sobre. Com certeza, se você emitir sua opinião de uma forma bem legal, assim, bem forte, talvez você consegue fazer ela ser muito bem compartilhada. A quarta dica, e essa é super legal: façam conteúdos que te perguntam com frequência. E essa é uma coisa que eu faço semanalmente no meu Instagram. Toda semana, talvez umas 3-4 vezes por semana, eu abro uma caixinha de pergunta e o pessoal me enche de pergunta o tempo todo, e sempre tem várias perguntas que são mais recorrentes. Como por exemplo: Bernardo, meu cachorro faz xixi cocô errado. Bernardo, meu cachorro tá me mordendo muito. Bernardo, meu cachorro fica pulando muito nas pessoas. Então eu vou lá e faço um post sobre aquilo, dando 4 dicas simples. 4 dicas para você acabar com o xixi cocô, 4 dicas para você resolver a questão das mordidas,
5 dicas para você resolver a questão do pulo do seu cachorro. Enfim, essa questão, tanto com essa numeração na frente, dá muito certo, cara. Conteúdo sobre o que as pessoas estão te pedindo. As pessoas estão falando, cara, eu quero saber sobre isso. E essa estratégia da caixinha funciona super bem para você ter conteúdos mais compartilháveis, mais salvos, mais curtidos, e o Instagram colocar o seu engajamento lá em cima e divulgar para mais pessoas, tá? Então isso funciona super bem. Teste essa estratégia da caixinha que vai funcionar legal. A quinta dica, que também é uma das mais importantes, recicle um conteúdo que deu muito certo. Eu canso de fazer isso. Eu posto uma vez por dia. Às vezes eu pego o conteúdo de 2, 3 meses atrás e eu reciclo. Talvez eu faça de um jeito diferente ou até mesmo faço do mesmo jeito, que ele costuma performar da mesma maneira. Não é uma coisa para você ficar fazendo semanalmente, reciclando semanalmente o mesmo conteúdo, que vai ficar cansativo, as pessoas vão reparar e vão parar de te seguir, vão parar de te acompanhar. E essa técnica tende a não funcionar tão bem. Então você tem que fazer isso em questão de meses, né? Digamos que você faça conteúdos virais assim de 90, 100 dias, né? Um post para cada dia. Talvez você consiga ficar reciclando ali os seus conteúdos, né? Nunca tentei fazer isso, mas já vi gente que faz e também dá super certo. Você reciclar conteúdos longos assim, né? De longos períodos, para você finalmente conseguir viralizar o seu Instagram, fazer ele crescer de uma maneira gigantesca, tá? E passar na frente da concorrência. Eu quero saber de você aqui nos comentários se você conhecia alguma dessas dicas viralizáveis dos posts, se você conhecia essas estratégias ou se você não conhecia, se eu estou te falando pela primeira vez. Deixa aqui nos comentários para eu saber a sua dificuldade em crescer o seu Instagram, para eu te ajudar. Não esquece de se inscrever nesse canal, deixa o seu like e vamos pro próximo vídeo. Valeu!